Estou aqui com o Sargento Milani, do Corpo de Bombeiros de Muriaé, que vai nos relatar um acidente que aconteceu na noite dessa quinta-feira, aqui próximo ao trevo da Chevrolet. Boa noite, Sargento. Boa noite. Nós comparecemos aí na BR-356, próximo ao entroncamento aí com a BR-116, onde deparamos aí com uma vítima caída ao solo. Apresentava aí ferimento forte, contuso na região do crânio, se encontrava inconsciente. Iniciamos aí o atendimento aí de acordo com o protocolo do Corpo de Bombeiros, de APH, e fizemos a imobilização dessa vítima, repassamos ela aí para a unidade de SAMU, onde o médico da USA assumiu os procedimentos.